Alto da Colina, um jogão de bola entre Nacional e Holanda. Holanda campeão da Série B do Campeonato Amazonense, enfrentando ao Nacional, que vem de uma vitória frente à equipe do Manaus por 2-1. Jogo, aliás, da primeira rodada. Hoje já estamos participando da segunda rodada do Campeonato Amazonense. Trabalhos no gramado de Edson Santos e Júlio Brasil. Estamos devolvendo o comando para a cabine número 1, aonde estará ele, que vai dar os 45 minutos iniciais do jogão de bola, Campeonato Barazão, Nacional e Holanda, Holanda e Nacional, aqui no Alto da Colina. E a Amazônia Brasileira quer saber quem é ele. No pique da difusora, na maior audiência no Rádio Esportivo Brasileiro, você conferiu atentamente show de reportagem no campo de jogo de Júlio Brasil e também de Edson Santos, o bom baiano, tomando o hábito do jogo lá, tomando as últimas providências para o início do espetáculo, sendo cumprimentado pelo Alan Bahia, o capitão da equipe do Leão da Vila Municipal, o Trick da tá lá no meio. Sai daí do meio, Trick! Trick, avisa aí, Júlio, pro Trick sair, que o juiz quer começar o jogo. É o Trick lá no meio, Zezinho, o Trick. Ô, Carlos Martins. Fala, Edson. Dois ilustres torcedores aqui do Nacional, doutor Vicente Pinheiro e o seu fiel escudeiro, Almir, dois tradicionais nacionalistas. Tá faltando um, o Lúcio, viu? O Lúcio hoje meteu pé na carreira, não vem. Olha o detalhe é o seguinte, no jogo passado nós levantamos uma lebre aqui a respeito da ambulância, né? Das ambulâncias, eu tô vendo da ambulância, né? Talvez essa, pela aparência, deve ter mais algumas acessórios. Mas o problema é que a do jogo passado, daqui a pouco a gente vai confirmar, ela só tem condições de remover e dar assistência no oxigênio para alguma pessoa que possa necessitar de primeiros socorros. Portanto, aquele famoso desfibrilador necessário para alguma parada cardíaca, coisa que não é difícil de acontecer em um jogo de futebol, fica a desejar. Com a palavra, as autoridades do segmento saúde. Olha lá, tem muita grana por aí sobrando e faltando equipamento nas ambulâncias que servem aos jogos no Campeonato Amazonense. Quem dera que nas outras também tenham. Ô, Júlio, agora você falou em grana. Bom, a não ser que se é do seu conhecimento, Júlio, do Carlos Martins e do Zezinho. As informações por parte da federação ou do órgão administrativo do estádio, do público em renda, a imprensa não vem utilizando o jogo passado, microfone. Jogo passado, esconderam a renda. É tanta grana, é porque estão pagando, sabe, quem? Em moeda. Aí é muito difícil de contar as moedas. Termina o jogo, eles levam lá para a federação para fazer o restante da contagem, porque não sai. É que nem orelha de freira. Bom, é 1 milhão a cada tostão, né, Júlio? É, meu amigo. E depois pede que o torcedor venha ao estádio. O torcedor quer saber para onde é que tá indo a grana que ele deixou na bilheteria. Isso é transparência. Quase, né, tudo pronto para o espetáculo. E volta ele no microfone mais famoso. Quem é ele? Voltei no pique da difusora, na maior audiência no Rádio Esportivo Brasileiro. O juizão tá aqui na diagonal. Saída de bola para a equipe do Holanda. Trilo apito árbitro. Está começando o jogo. Nacional Holanda. E a bola no campo de defesa. Pique da difusora, na maior audiência no Rádio Esportivo Brasileiro. Lateral em favor da equipe do Holanda, lá pelo lado direito do campo, vai Jussão para a cobrança. Ele procura a movimentação dos seus atacantes e sobe de cabeça por ali o zagueirão da equipe do Nassa, que é o Jefferson Siqueira. Bola dominada pelo lado direito do campo, vem trabalhando a equipe do Nassa, vem com a Lamba aí, o capitão pega, domina, toca pelo meio com o Romarinho. O Romarinho deu errado, deu um presente ali e sofre a falta. O Cave, hein, Júlio? Primeira falta do jogo em cima do jogador da equipe do Holanda. É lá próximo, a linha central do gramado, no placar 0-0. E vem trabalhando o Holanda com o Neu. Zagueirão pega, entrega lá pelo lado esquerdo do campo, lá direito. Com a
Antônio. Antônio abre, a bola vai pelo lado direito, velho, atacando a equipe do Holanda. E com Jussan, Jussan deu uma recuada para Cave. Cave domina com a canetinha esquerda, ele faz o cruzamento e vem com perigo, mas a zaga do Nassa é alta, tira de qualquer maneira, entrega aqui pelo lado direito, vem trabalhando essa bola para Romário na ponta direita, pega, domina, agora vem com o Júnior Bold, vem agora com o lateral direito, que é o Penta, para Júnior Bold pelo lado direito, ele tem velocidade, aparece por ali o zagueirão, que é o Ney, despacha de qualquer maneira. Bola volta com André Bahia. André Bahia pega o comandante, no stand, o capitão da equipe do Nassa. A bola vem pelo lado direito com Peter. Peter domina. Volta para Alan Bahia. Ela vê o capitão com a perna direita. Deu no espaço vazio ali pela ponta direita. Vem a equipe do Nassa. Opa, aterrado. Além da vantagem, vem com o Júnior. Agora sim, ele marcou a falta. Atrasado. Atrasadíssimo, hein, Edson? Atrasadíssimo. Aí, o assistente, né? Aqui o Marleudo, ele pegou, foi, levantou a bandeira, o árbitro, o venezuelano, é peruano, sei lá de onde é que ele é. Venezuelano. Venezuelano. O negócio, a crise tá horrível por lá. Quem vai pra cobrança é o Romarinho? É o Romarinho. Lado direito, o Romarinho, jogador na parede humana, que é o Anthony. Vai pra bola, Romarinho, canetinha esquerda. Vai levantar, até vai com perigo, atenção, sai com bola e tudo ali. O zagueirão da equipe do Nassa, tiro de retorno. Para o Holanda, Edson. E o Wagner, né? A mania do jogador, ele fica apontando para lá como se fosse escanteio, apontando para a bandeira, para o bandeira. Olha o escanteio. Como jogador é indecente, né, Carlos? É verdade. E despacha essa bola por ali. O Douglas está jogando pelo lado direito com o Jussão. Jussão apara essa bola, entrega ali na cabeça da área. Repara o Antônio. O Antônio pega, domina. Vai voltando ali agora com o número 8, que é o Paulinho. Toca a bola, a equipe do Holanda. E vem agora com o Antônio mais uma vez. Abre pelo lado esquerdo do campo. Procura Sidney improvisado. Sidney aqui pelo lado esquerdo do campo. Despacha essa bola para o tanque. Marinho coloca no peito, escorrega do gramado. A bola vem com o Cave. Cave vai para cima da marcação pela ponta esquerda. A bola saiu, é lateral em favor do Holanda aqui na ponta esquerda. É do ataque do time alaranjado do Holanda do Rio Preto da Eva. E já cobrou, faz a volta ali o jogador que é o Cave. Começa pelo lado direito com o Jussan. Jussan para essa bola por dentro. Entrega um pouco mais na frente para Paulinho. A bola saiu. Saiu não, agora sim ela saiu, é lateral em favor da equipe. É do Holanda pelo lado direito do campo. Vai o Jussan. Devagarinho, ele não tem pressa. Vai para a cobrança do lateral. São as primeiras movimentações do espetáculo. Sai da frente. Campeonato Amazonense é com a gente. Difusora. E vem o goleirão, que é o Alexandre Aziz, e sai jogando agora, vem com a Alan Bahia ali na cabeça da área, ele pega, domina, ele é do setor de pensamento, ele faz a virada pelo lado esquerdo do campo com o Thiago Bastos, lá vem a equipe do Nassa, a bola vem agora com o Alexandre, devolve essa bola, vem no meio de campo ali com o Yuri, Yuri pega, domina, conduz aqui na zaga central, vem trabalhando com o Wagner, olha a equipe do Nassa, ele fez o break da jogada, entrega na cabeça da área, trabalha com a Alan Bahia, a Alan Bahia pega, domina com a perna direita no círculo central, e vem agora com o Yuri, lá vem o Yuri por dentro, deu errado, aparece no meio do caminho, o Anthony recupera, abre ali com o zagueirão, que é o lateral canhoto, que é o Sidney, despacha essa bola, apara por aí, volta de novo essa segunda bola com o Alan Bahia, ele finta o primeiro, fintou o segundo, tudo começa com o Alan Bahia na equipe do Leão da Vila Municipal. Olha o reloginho da difusora. Que toque esperto eletrônico no padrão de qualidade da sua difusora. Confira comigo, 21 horas 8 minutos. Tempo de jogo na colina. Passados exatamente 5 minutos na primeira parte do espetáculo. E no placar da Dobisburg, o melhor lanche. Confira comigo, torcedor. Nacional 3-0. Holanda também 0. Meu nome é no pique da difusora, agora uma falta perigosíssima em favor da equipe do Leão da Vila Municipal, pelo lado direito, um jogador na parede humana, Romarinho, canetinha esquerda, ele vai levantar, o zagueirão tá lá na área, vai pra, autoriza o árbitro, vai com a perna esquerda, levanta com perigo, arrasta dali o zagueirão, é escanteio, Edson. É, houve sim, houve o toque do zagueirão da equipe do Holanda e a bola se perdeu para a linha de fundo, nessa testa daí do Chicão. Portanto, escanteio novamente, Romarinho. Romarinho número 10 pelo lado
lado direito, ele vai com a canetinha esquerda de pé trocado. Autoriza o árbitro, parou por ali, chama a atenção, vai demorar um pouquinho, ele vai chamar dois jogadores ali para ter uma conversa no pé de ouvido. Ele está chamando ali, vai conversar com o Marinho, o tanque de 38 anos, o centroavante, o veterano Marinho, número 9. 7-7, um do Nacional e outro do Holanda. Só isso, é o que ele diz. E vai para o escanteio, o Marinho, atenção, levanta com a perna esquerda, ela vai viajando, sai da meta o goleirão, e não deu rebote, ele já sai rapidamente, não quer brincadeira. Detalhe. O detalhe. Portunhol, é a língua do juiz da partida. É verdade, olha, Thiago Bartoli dormiu no ponto, Gilson toma para a equipe, Edu Holanda apontou, atirou por cima do gol. Se precipitou ali o lateral direito, era o número 11, era o Cave, né, Júlio? É, aqui próximo ao bico esquerdo da grande área da equipe nacionalina, Kelvin puxou para a perna que é boa, à esquerda, mandou um tirambaço, não passou giz no taco, longe da cidadela do estreante Alexandre Azizi. No placar cai 0-0. Edson, você me passou aqui o número 11, Cave. É Cave ou é Kelvin? Kelvin. Ah, beleza. Então vamos tirar esse daqui, tá, Edson? É, então vamos pro jogo, vai queimada ali, aparece no meio do caminho o Chicão, a bola volta, vem trabalhando a equipe do Holanda com o Johan, camisa 10, canetinha esquerda, ele entrega, aí deu passe errado ali pro Andoni, a bola volta com o Peter pega, domina, abre pelo lado esquerdo do campo com o Thiago, o Barço domina essa bola com a perna esquerda, agora com a direita, ele toca rapidamente ali no interior do círculo central, é para Yuri, a bola volta com o zagueirão, que é o Jefferson Siqueira, que entrega na zaga central para Wagner domina, a bola vem agora com a Lambaia entrega para Romarinho entrega no peito ali do Yuri, a bola, opa, aterrado Romarinho, passaram o rodo no Romarinho, Edson. E como passaram, viu? Agora a reclamação é geral, agora o jogador comete a falta, ainda vai dizer pro árbitro que foi maninha aí do Romarinho que caiu, porque quis. Nada disso, olha, ô Carlos, por um tal a meta, hein? Carlos, oi, tem que parar o jogo, né? O uniforme do goleiro do Nacional é igual o uniforme dos gandulas. Que coisa, né? Vamos pensar que tem um gandula no goleiro. Eu mexei lá atrás, né? É, não, todos eles têm amarela, né? Mas não repararam isso. Não, o juiz não entendeu. Ele é venezuelano. É, lá na Venezuela pode. E agora é falta em favor da equipe do Arsenal. O Lambaia pega bem daí, a Lambaia, camisa número 5, goleirão Douglas preocupado, vai a Lambaia, tem também o Romarinho, se passar da bola, tá por dois ali, viu? A Lambaia olhou pra cá, olhou pra lá, vai autorizar o árbitro, 6 jogadores no aparelho humano, o Zezinho vai filmar, hein, o Zezinho vai filmar, viu, Júlio? Cinegrafista. Autoriza o árbitro, vai pra bola, Lambaia apontou, atirou, é gol! Ele olhou ao canto esquerdo um pouco aberto, passou da barreira e foi morrer no canto esquerdo baixo do goleiro Douglas, que nada pôde fazer. A rede balança, o placar avança na marca. 9 minutos na primeira parte do espetáculo. Alô Bahia, Nacional 1, Holanda 0. Nacional 1. Maravilha de gol, Edson! Foi maravilha disso, milimetricamente, a Lambaia. Aquilo que você falou antes, Carlos. Ele é um de um lado, de uma ginga do outro, é ali que eu vou cobrar. E o goleiro Douglas, ele se ajoelhou, mas não rezou. E levou o gol. Agora, no placar da cerveja, Kaiser, abre o placar. A Lambaia, número 5 da equipe da Vila Municipal. 0 para a equipe do Holanda, Carlos. É verdade, olha o relógio da difusora. 21:13 na capital do Amazonas. Tempo de jogo na colina. Passa.
contados, jogados exatamente 10 minutos na primeira parte do espetáculo. E no placar da Kaiser, confira só comigo, torcedor. Nacional tem 1, Alan Bahia cobrando falta. Holanda tem 0. Meu nome é no pique da difusora, na maior audiência no rádio esportivo brasileiro, de 5h45 até as 7 horas da manhã, pela difusora, você confere o Jornal da Manhã com Paulo Guerra e também com Eduardo Silva. E já é uma tradição de muitos anos na difusora. Carlos, chama pra luz. É o seguinte, a Paixonassa que colocava a sua faixa, né? Plantando bananeira, não está mais. Agora está na posição correta. Tudo é paz, Apaixonaça e Nacional. É só ganhar, né, Júlio? É ganhou, só ganhar, é melhor. Acaba a bananeira. É verdade. E olha o Nassa dando uma de teimoso. Vem com Wagner, pega pra Peter, Peter devolve. E pra Wagner ali na zaga central. Ele pisa na bola, tá na dele. Ele faz o lançamento na frente. E para o Júnior Bolt. Júnior Bolt dá ali pra lá, pra cá. A bola vem com Peter, Peter pega, domina. Deu uma recuada. E pra o Wagner. Wagner vem com o Júnior Bolt. Vai bastante recuado. Ele faz o lançamento lá pelo lado direito. Apara no peito com categoria. Lambaia toca rapidamente essa bola. E com Júnior Bolt. Bolt entrega na frente para Romarinho. Romarinho levantou a farda dali. A zaga da equipe do Holanda. Volta de novo. Vem com Jefferson. Vem por ali. Anthony. Não bate, rebate. Tira de qualquer maneira o Anthony número 5 da equipe do Holanda. E vem o Nassa de novo com o Thiago Bastos. A bola vem sobrando aqui. Deu errado, um presente para Johan. Camisa 10, pega, domina. E pelo lado do Holanda. Agora vem ali com o Cave. Ele faz o lançamento, tira de cabeça o Jefferson. Esse Siqueira pode parar. É falta em favor da equipe do Nassa, Júlio. É, o Anthony disse que foi no ombro, mas o juiz disse que foi no braço e levou o cartão amarelo por reclamação. O Anthony, camisa número 7. 13 minutos, ele é advertido com cartão amarelo. 1-0 para a equipe do Leão da Vila Municipal. Zezinho Bastos daqui a pouquinho com a sua primeira leitura do espetáculo. A bola vem trabalhando a equipe do Nassa com a Lambaia. Lambaia abre pelo lado esquerdo do campo, vem trabalhando ali com Thiago Bastos. Thiago Bastos domina, faz o break da jogada, entrega para o Alexandre que vem e com a Lambaia. Bahia, Lambaia dá um teco na bola, ele é o jogador de muita qualidade no meio de campo da equipe do Leão da Vila Municipal. Olha o relógio da difusora. Na capital do Amazonas, 20h17. Tempo de jogo na colina. Passados exatamente 15 minutos na primeira parte do espetáculo. E no placar da Dobisburg, confira só comigo, torcedor. Nacional! O Nassa tem 1. A Lambainha número 5 cobrando falta. Holanda! O Holanda tem 0. Difusora! Tá todo mundo vindo! É verdade, Zezinho Baixo, depois desse ataque do Nassa, vem trabalhando ali. Alex Santos para Romarinho, vai entrar na área. Sai da meta o goleiro do Brasil. E não dá rebote nessa bola. É Dudinha. Faça aí a sua primeira leitura do espetáculo. Pegou o gol ali, filmou, Zezinho? Fala, Zé! Mas que maravilha, né? Se o Holanda for assistir o Alan Bahia jogar, vai levar um show, né? Realmente o Alan está numa fase muito excelente para a sua idade, encaixou bem nesse meio campo do Nacional. Eu que fui favorável à contratação dele para qualquer equipe do futebol amazonense, encaixou no Nacional. A questão quando você diz assim no ar, Carlos, olha, o Holanda não vai poder contar com 5 jogadores, você percebe logo a dificuldade que vai ter, né? Agora, o que o Nacional pouco explora é o Peter aqui do lado direito. Então, está jogando muito centralizado e isso faz com que o Peter, toda hora que passa, não recebe, né? Do lado esquerdo, o Bastos, ele fixa mais e, portanto, não há muita essa questão de velocidade de onde você possa chegar do lado esquerdo, mas sim do lado direito do Nacional quando ele ataca. O Jefferson, um pouco isolado, você percebe que o Bolt, né? Você pode ver, esse meio campo do Nacional, o Bolt, o Alan Bahia, né? O Alessandro, eles
centralizam muito o jogo por dentro, Carlos. E isso prejudica muito a saída do Peter nessa situação. A equipe do Holanda não consegue se encaixar, está apenas olhando na sua jogada, levou um gol, uma bela batida que é característica do Alan Bahia. Carlos. E é verdade, na marca de 16 minutos, 1-0 para o time de União da Vila Municipal, detonou o toque esperto eletrônico da difusora. Um abraço para o garotinho Valdir Corrêa, seu programa tem mais de 1 milhão de ouvintes comprovado pelo Ibope. Alô, garotinho, seu Galo venceu por 2-0. No primeiro jogo, o Galo venceu o Manaus por 2-0, 2 gols, Eduardo. A bola, a equipe do Nasa vem trabalhando ali com o zagueirão Jefferson Siqueira, entrega para Alan Bahia. Alan Bahia agora com o jogador que é Júnior Boltz, esse que o Zezinho falou, ele é um jogador de ataque, mas ele está fazendo agora, é o terceiro ou quarto homem de meio de campo, ele vai para a esquerda, fecha, vem para o meio, e o Nasa vence por 1-0, a bola vem ali com o Wagner, o zagueirão pega, domina, entrega para Petra aqui pelo lado direito, um pouco tímido no jogo, o Petra não... É um jogador de passar, jogador de apoio. A bola vem com Jefferson para Alan Bahia na frente. Vem trabalhando, saindo sempre. A bola no pé, só sai no pé do Alan Bahia. A armação da equipe do Leão da Vila Municipal. Olha, trabalhando ali pelo lado esquerdo, o Thiago Bastos. Entrega para Alan Bahia. Alan Bahia volta essa bola para o Thiago Bastos. A bola vem na frente, ali com o Romarinho. A bola com o Romarinho. A bola é roubada para a equipe do Holanda. Vem com o Ney. Ney, o zagueirão pega, domina. Ele vai despachar essa bola ali na cabeça da área. Ele vem com o Júlio. É o número 5, Júlio. Opa! Essa bola aí não dava nem para você, hein, Júlio? É verdade, esse meu xará não joga como eu jogo. Deu uma tijolada para o companheiro, a bola foi bem na linha de lado, no placar permanece, placar Kaiser, aqui no alto da colina nacional tem um, Alan Bahia, cobrando uma magistral falta, e o Holanda, coitadinho, tá na peia, 0. É verdade, e das 10 horas às 13 horas tem um programa de Daniel Anzoateng, outro campeoníssimo de pop. Aí vem a equipe do Nasa. Diga, Zezinho. Como é que uma pessoa faz tanta falta numa equipe, né? O nosso Leão Braun, né, foi embora prematuramente, desarrumou completamente esse time da Holanda. É verdade, né? Pesou e refletiu de maneira negativa pro elenco, pra comissão técnica. É lateral em favor da equipe do Nasa lá pelo lado esquerdo do campo. Quem recebe a lamba, ele vai queimar dali. Ele chamou pra tabela o Bolt. A bola fica com o Jeff na entrada da grande área. Entrou na área. Atenção, jogada perigosa. Ele tem por ali. Bateu o Petra, apontou, atirou pra... Fora do gol, Edson. Bom, agora o Petra, né, ele veio, né? Com muita disposição e chutou com firmeza, com força total, mas a bola se perdeu para a linha de fundo. Muito distante aí do goleiro Douglas, que agradeceu. Tiro de meta no placar da Kaiser. 1-0, Nasa. Um abraço para o meu amigo empresário Leônidas Pacheco. Ajudou muito o Princesa dos Solimões. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Leônidas Pacheco, a bola é lateral aqui em favor da equipe do Leão da Vila Municipal, se apresenta para a cobrança por ali, o Peter, aqui pelo lado direito do campo, ele vai fazer a cobrança, pede a movimentação dos seus jogadores, ele vai cobrar, se movimenta por ali o Júnior Bolt, agora vem e com o Alexandre, o Júnior Bolt pega, domina, tem a marcação do Anthony, tocou rapidamente, vem trabalhando ali na sua intermediária defensiva, a bola vem agora com o Paulinho, o Paulinho despacha essa bola na frente e vem no peito do tanque Marinho, lá vem Marinho, a bola vai viajar ali com o Anthony, pega, domina, abre pelo lado direito do campo, esse manda vai embora, vai mais Jussan, devolve essa bola pro Anthony faz a volta pra cima do contrário, entrega ali para Paulinho, a bola já é da equipe do Nasa, vem com o Bolt entrega pra Lambaia, a Lambaia no espaço vazio, vem com o Romário, a bola vem com o centroavante, o Jefferson, é falta, pode parar, Edson. É, houve a falta, sendo o jogador de número 22, daí que o jogador Jussan, então houve a falta, longa distância, vamos quem vai cobrar, o próprio jogador da equipe da Vila Municipal já se posicionando ali para jogar junto ao Lambaia. Vai pra cobrança, Alan Bahia, o conterrâneo do Baiano. Ele vai pra bola, toca, curtinho essa bola, vem trabalhando ali com o Alexandre. Ele deu uma recuada, é para Jefferson Siqueira na zaga. Ele entrega pro seu companheiro de zaga, aqui atrás pra Wagner. Wagner passa do meio de campo, entrega pra Júnior Bolt. Júnior Bolt, aterrado, é falta. Não foi falta não, na minha opinião, Edson. Eu também concordo contigo, não houve essa falta não. Mas sabe como é jogador de futebol, já cobrou. É verdade.
tarde. Olha o relógio da difusora. 21 horas, 20 minutos na capital do Amazonas. Tempo de jogo na colina. Passados jogados. 20 minutos na primeira parte do espetáculo. E no placar da Kaiser, confira só comigo, torcedor. Nacional! Tem uma Lambaia número 5 cobrando falta. Holanda! Holanda tem 0. Meu nome é Deus! Carlos Martins! No pique da difusora, sai da frente. Campeonato Amazonense é com a gente. Difusora! E olha a equipe do Holanda, vem trabalhando com o Chicão, chama pra bola ali o jogador goleiro, que é o Douglas, vai despachar essa bola, ela vai viajando, sobe ali, a bola vai sobrar pra Petra, domina, vai pra cima, é do Jefferson Zigueiro, zagueirão, domina, tem lá, Bertinho pelo lado esquerdo, o Bastos, ele não deu, ele deu aqui, e, opa, deu errado o garotão Yuri, a bola vem com o Paulinho da equipe do Holanda, vem com o Antony Ave pelo lado direito do campo, vem trabalhando com o Jussão. Jussão faz o cruzamento, sempre procurando o Marinho, afasta dali, é Jefferson Siqueira, a bola vem com Jefferson, atacante, a bola vai sobrar para a equipe do Holanda lá pela ponta esquerda, mas pode parar, saiu, Júlio, essa bola. É, e o Ran não teve muito fôlego e a bola escorreu pela linha de lado, arremesso. Lateral que pertence à equipe nacional, que vai vencendo por 1-0 a equipe do Holanda, placar Kaiser. E na verdade, na 22 minutos, na primeira parte do espetáculo, Nasa vence e por 1-0 na alegria do gol Kaiser. Na comemoração da vitória, Kaiser, em todos os momentos da vida, Kaiser é sempre gostosa. Carlos! Chamou, falou. Sua audiência é lá em Itacoatiara, Juca Pala, Mário Ferreira e Leomar Libório. Gente da melhor qualidade da cidade de Itacoatiara. Um abraço para Robertito Cuesta, o Bambino de Ouro, na sua mansão, paquerão da jornada esportiva do Timaço. É bola de ouro do Norte. E vem trabalhando a equipe do Holanda aqui pelo lado esquerdo com o Antony. Deu o passe errado, errou o passe. É lateral em favor da equipe do Nasa. Vai para a cobrança por ali. O Peta entrega para a Lambaí. Aparece no meio do caminho por ali o Iorra. Sobe de cabeça também o Júlio, olha a equipe do Holanda procurando ali o centroavante bastante isolado, o Marinho, o veterano Marinho veio com o Keiver pelo lado esquerdo do campo, tá na dele, incrementa a jogada, fez o lançamento na área, tira de cabeça por ali, repetição da equipe do Leão da Vila Municipal. Vem por ali também o Júnior B, o Bolt, a bola vem com o Peter, agora o Peter errou o passe, hein, Júlio? É, garotinho tá fora de forma, né? Essa bola aí, nos velhos tempos, ele levava com categoria. É verdade, ele, se não me engano, ele teve em 2013 ou 2014 aqui. É, 2014. 2000, o Pepe. Que pegou o Bahia pela Copa do Brasil aqui na colina. Certo. Ele jogou muito. E o tempo passa, né, mano? Claro. O tempo passa. Olha a cabeçada dali. Foi do Marinho pra fora do gol, hein? Foi, Marinho, cruzamento da esquerda, procurando aqui o meio da pequena área. Ele está na grande área, fora da pequena área, de cuca legal. Tentou o canto alto, direito do goleirão Alexandre. A bola passou a um pau, levou certo perigo. É verdade, na programação da Difusora, Bom da Tarde com Itamar Jardina e Renatinha, de 14h30 às 16h. E ali uma falta em favor da equipe do Holanda. Pintou amarelo aí, Júlio? Não teve amarelinho, apenas uma coletiva entre o juiz e dois jogadores da equipe do Holanda. Detalhe. Olha o detalhe. Apareceu, eu já vi cachorro, mas gato não, meu. Gato preto, meu. Tá lá do outro lado, né? Olha, já viu? Olha a falta, Carlos. É gata. Levanta essa bola, vem com perigo, sai o goleirão soqueando a bola pra fora da grande área. Sobe por ali o Paulinho, a bola na grande área da equipe do Nassa, afasta a zaga, no bate-rebate. O Alan Bahia foi puxado. E segue o jogo. E vem ali pelo lado direito. Olha Jussan pela direita da grande área. Ele vai fazer o cruzamento. Jogada perigosa. Passa dali. O Yuri. E é escuro.
escanteio para a equipe do Holanda e o garotinho Jussan está se mandando pelo lado direito, Júlio. É, mas já está colocando uma gravatinha vermelha aqui. O lateral direito da equipe do Holanda, camisa número 11, ele, Kelvin, na cobrança. E já cobrou para ele com a gravatinha de fora, ele fez o corte para cima da marcação, ele vai fazer o cruzamento, ele está cansadão, Júlio. Cansadérrimo. E a bola vai sobrar aqui pro goleirão, que é o Douglas da equipe do Holanda. Diga, Zezinho. O Holanda adiantou um pouco a sua linha, foi suficiente para equilibrar o jogo. É verdade. Olha o relógio da difusora. Na capital do Amazonas, 21 horas e 30 minutos. Tempo de jogo na colina. Passados jogados 26 minutos na primeira parte do espetáculo. E no placar do campeonato amazonense, confira só comigo, torcedor. Nacional, o Nassa tem 1, a Lambaia cobrando falta. Holanda tem 0. Esta é a difusora. E é verdade, o lateral em favor da equipe do Holanda cobrou para ele, Sidney, que procura trabalhar com o centroavante, o tanque marinho, a bola volta com o Júlio, o cabeça de área entrega na zaga para Ney, Ney pega, domina, entrega para o outro companheiro do outro lado, o Chicão da zaga, ele tem o Jussan pelo lado direito, Jussan pega, domina, lá vem Jussan, abriu, deu errado o Jussan, eu acho que o Jussan já está cansadão, Júlio tem razão, é. 27 minutos, mas também ele deu umas passadas aí, é bom, não vou te contar. É bom não dar o tempo pra ele não, né? É verdade, ele tem que segurar, né? Deixar o lateral esquerdo agora passar e segurar, né, Zezinho? Aí o Tomelo de Lima tá dizendo que tá te ouvindo lá em Juriti. Manda um abraço pra ele. Um abraço para o meu amigo Ailton Melo, um abraço também para o seu filho Giovanni Cabrini, deve estar rapazinho, o filho do Ailton, nome de craque italiano, Giovanni Cabrini. Olha a equipe do Holanda, vem trabalhando ali com o Ney, Ney pega, domina, não, é o Chicão que deu pro Ney agora, a bola vem no meio de campo, fez a volta ali no interior do circo central, o jogador, a bola vem é ali com o Paulinho despacha essa bola, volta com o Thiago Bar despacha essa bola, volta para a equipe do Holanda, o Holanda pega, domina na sua zaga, começa tudo de novo com o Ney, Ney entrega ali pra Júlio, Júlio pega, vem conduzindo essa bola na cabeça da área, ele entrega pra Chicão, Chicão vai fazer o lançamento, vai procurar trabalhar com o jogador, opa, que, olha essa bola e fica com o Paulinho, Paulinho apontou, atirou, o goleirão voltou na hora exata, mas ele deu uma pichotada, Júlio. Foi pichotada nisso. Pede desculpa dos seus companheiros, o estreante Alexandre Azize. Deu uma resbalada ali no esférico. Quase o Holanda se aproveita e faz o empate. Eu tenho uma dúvida. Eu acho que esse goleiro, ele veio da base do Fluminense, é amigo do gestor lá do Nacional e amigo também do treinador, que são carioca, né? Você é amigo do homem, camisa 1 nele, né? É verdade, ele não tá decepcionando não, né? Mais ou menos. É, não vai elogiar muito não, que... Olha o relógio da difusora! Na capital do Amazonas, 21 horas e 32 minutos. Tempo de jogo na colina! Olha o gol que na área, apontou de... Em cima da marcação, Bolt teve a grande chance de ampliar o placar aqui no estádio da Colina. Passados 30 minutos na primeira parte do espetáculo e no placar do campeonato amazonense, confira só comigo, torcedor. Nacional! O Nassa tem 1, a Lambaia número 5 cobrando falta. Holanda tem 0. No pique da difusora, na maior audiência no rádio esportivo brasileiro, Zezinho Bastos, faça mais uma leitura do espetáculo. Fala, Zé! Alguém tem que avisar para os jogadores nacionais que futebol não se joga só 20 minutos, né? Você tem que ter um movimento constante, você tem que ter uma posse de bola. A partir de que o Nacional deixou a equipe do Holanda adiantar suas linhas e marcação mais precisa, o Nacional teve dificuldade. É uma equipe, sem dúvida nenhuma,
mais postado dentro de campo. A equipe da Holanda ainda tem uma dificuldade na sua formação por falta de vários jogadores titulares, mas é, o futebol é bola na rede. Fez um, procura o segundo. E o Nacional está dando chance para o crescimento do Holanda, Carlos Martins. E lá vai o Jussan, amigo do Júlio, pela ponta direita, ele vai pelo meio, faz o lançamento na grande área. Basta, que coisa! Essa do Peter! Essa bola ia pegar. O que que o Peter quis fazer, Júlio? Acho que ele queria passar essa bola pra mim, porque ela passou raspando aqui o meu peitoral. E é escanteio para a equipe do Holanda. Quem cobra aí pertinho de ti, Júlio? Até agora não ninguém se... Agora é o Kelvin. Kelvin vai autorizar o árbitro, escanteio, levanta ali, a equipe do Holanda vem, levantou demais e passou por todo mundo. Mas pode parar, não tá valendo nada, Júlio. Não, não valia mais nada, a bola já tinha saído de jogo e o juiz da partida em cima do lance marcou. No placar permanece 1-0 Nação. E Júlio, o Jussan já tá fazendo cruzamento lá do meio de campo, viu? Ele não tá passando mais não, Júlio. Não, não, ele agora vai ficar na dele lá, porque sabe que a situação pode complicar. É verdade. Olha a equipe do Nasta dando uma de teimoso com o Júnior Bolt, abre pelo lado esquerdo do campo, vem agora com o Thiago Bastos. Thiago Bastos, olha, passou no overlap pelo lado esquerdo, o Júnior Bolt faz o cruzamento. Aparece ali o Ney. A bola vai sobrar ali com o lateral canhoto da equipe do Holanda, que é o Sidney. A bola foi cruzada aqui, a bola saiu a lateral em favor da equipe do Nasta aqui pelo lado direito do campo. Se prepara para a cobrança por ali. O Peter já cobrou rapidamente. A bola vem com a Lambaia. A Lambaia pega, domina, ele cadencia o jogo e vem trabalhando agora com o Alexandre. Pega, domina para Peter. Peter entrega na zaga, toca essa bola rapidamente e para Wagner, que faz a virada de jogo. Um bonito lado pelo lado esquerdo, para no peito, escorrega no gramado. O Thiago rebate, ele vai tentando, ele vem por dentro, deu uma recuada no interior do círculo central para Lambaia. Faz o lançamento para Peter aqui na direita. Peter pega, domina, foi empurrado, não. O juizão falou que tá normal a jogada. E vem por aqui o Kelvin. Kelvin se manda, vai embora. É 3 contra 4. Ele faz a virada de jogo e procura trabalhar lá com o Antônio. Antônio pega, domina essa bola no espaço vazio, entrega pro tanque. Jogada perigosa, ele trabalha sozinho e se atrapalhou o Marinho. Mas se ele ganha essa bola aí, ele ia na cara do gol, hein, Júlio? Parecia mais uma centopeia, rapaz. Parecia que ele tinha 100 pernas. Se atrapalhou totalmente aqui entre a zaga nacionalina, permanece 1-0 Nassa. E olha o Nassa dando uma de teimoso, o venezuelano quase que atrapalha o passe do Alexandre. A bola vem ali pelo lado esquerdo do campo com o Thiago Bastos no espaço vazio e pela ponta canhota, vem ali o Júnior Bolt, pega, domina, a bola recuada para Thiago Bastos. Thiago Bastos entrega essa bola pro Yuri. Yuri volta, toca, figurinhas aí e vem agora, pisa na bola, o Yuri toca pelo lado esquerdo do campo com o jogador que é o Thiago Bastos, toma, domina no espaço vazio, ele entregou por dentro, procura Romarinho, a bola falta, sobra aqui na intermediária para a equipe do Holanda, ele vem trabalhando o Kelvin, a bola vai aqui com o camisa 10, que é o Johan, vai para cima da marcação, tá na dele, ora, cara crachá, vai para cima da marcação, pelo lado esquerdo do campo, passou por ali o jogador, o lateral canhoto, o Sidney pega, domina, tá na dele, incrementa essa jogada, e vem com o Johan, faz o break da jogada e sofre a falta, Júlio. Falta, falta ali próximo à linha lateral, próximo aqui à arquibancada, torcida nacional pede mais entusiasmo, mais determinação da equipe, parou no 1-0, jogo começa a ficar morno e a torcida quer esquenta. É verdade, de 16 a 17 na difusora tem Geraldo Campelo pela difusora, estação 96, né, Zezinho? É verdade, show de bola, hein? Legal, olha essa falta em favor da equipe do Holanda. Jussan levanta com o perigo, sai da meta o goleiro, atenção, defendeu o goleiro e tá, volta a bola para a equipe do Holanda, quase empata o Holanda, levanta na área, Paulinho de cabeça tentando, jogada perigosa, é sobra agora pro contra-golpe da equipe do Nasa com o Romarinho. Olha o Bolt vai por dentro, ele entregou, o Jussan da bola, atenção, entrou na área, apontou, atirou, driblou o goleiro, sai, que coisa! O Júnior Bolt entrou para fazer o segundo gol, se atrapalhou todinho e caiu, Edson. Ele se atrapalhou, olha, ninguém passou a perna dele. Ele caiu que nem um guri.
Ele queria entrar com bola, com tudo, mas pelo lado da linha de fundo, não na direção do gol, do jeito que ele veio, ele caiu, Carlos, e desperdiçou a grande oportunidade de ampliar o placar. Olha nessa! Se ele cutuca logo quando ele entrou na área, era gol. Ele tentou driblar o goleiro, Zezinho. E com a canhota, né? Bate forte. Olha o Jeff. Jefferson cabeceou sozinho, o goleiro defendeu. Olha o relógio da difusora. Na capital do Amazonas, 21 horas, 40 minutos. Tempo de jogo na colina. Passados jogados exatamente 36 minutos na primeira parte do espetáculo. E o placar do campeonato amazonense, confira só comigo, torcedor. Nacional! O Nasa tem um, a Lambaia número 5 cobrando falta. Holanda! Tem zero. Difusora. Tá todo mundo vindo. E olha o Nasa dando uma de teimoso aqui pelo lado direito do campo, é lateral em favor da equipe do Nasa, vai perto para a cobrança, ele chama para jogar por ali o Wagner, Wagner pega, domina, ele vem conduzindo com a sua perna direita, entrega lá na zaga central para Jefferson Siqueira, pisa na bola, começa o jogo por aqui de novo, agora na marca de 37 minutos do primeiro tempo, 1 a 0 para a equipe do Leão da Vila Municipal. Vem a Lambaia, vem conduzindo essa bola devagar, devagar, devagarinho, tem qualidade, ele puxa, domina, entrega por ali para Romarinho, lá vem Romarinho, Romarinho pega, domina, e ele é o maestro, verdadeiramente o maestro da equipe do Leão da Vila Municipal. Ele vai buscar essa bola ali com Wagner, recebe por ali, a Lambaia devolve para Wagner, ele dá uma respirada, jogador experiente, tá na dele, agora vem o Wagner, despacha essa bola, procura aqui o Júnior Boltz, veio por ali o Júnior, não quer brincadeira, entrega para o lateral canhoto, que é o Sidney, mas é lateral em favor da equipe do Leão da Vila Municipal, aqui pelo lado direito do campo. Quem se apresenta para a cobrança por aqui é o Peter. Peter, camisa número 2. O jogador do Holanda jogou a bola, é o que ele quer, vence por 1-0, não quer tempo, ele vai devagar, Carlos, devagar, devagarinho. Diga lá, Zezinho. Esse Boltz, ele perdeu duas chances iguaizinha lá no Casamite, complicando o Nacional. Novamente ele perde essa bola. Alguém que faz o treino, que ela está em velocidade, ele bate cruzada e sai para o abraço. Ele tenta sempre driblar o goleiro. Ocorreu duas vezes contra o Manaus e quase complicava o Nacional. Mata logo, né? Já cutuca no cantinho lá que... é lateral aqui para o Nasa? Não, é uma falta. O Peter cobra. Alta para a equipe do Leão da Vila Municipal, pelo lado direito do campo se posiciona Peter. Número 2 da equipe do Leão da Vila Municipal. Levanta essa bola com perigo, atenção, tirou Jefferson, vai marcar, apontou, tira o goleiro. Tira o goleiro, não tá valendo mais nada, Edson. Bom, o assistente número 1 aqui, o nosso Marleu Donones, houve irregularidade aqui no toque do jogador da equipe do Nacional, o árbitro da partida, que é aqui atrás. E cobraram lá na frente, já cobrou. E é verdade. E tem também o giro de notícias na difusora de 17 às 19 horas com Fred Lobão e o Elias. Programa de grande audiência no final da tarde, informação de trânsito e tudo mais para você, ouvinte fiel da difusora. Olha a equipe do Holanda dando uma de teimoso pelo lado esquerdo com o Johan. Aparece ali na cobertura o Peter, mas saiu, é lateral lá pela pontinha esquerda em favor da equipe do Holanda. Lateral para o Holanda, Julião. É, lateral pertencente à equipe do Holanda. Ele, Peter, colocou a bola pela linha de lado, arremesso vai ser cobrado. É verdade, e o Carlinhos aqui à minha direita, tirando aquele ronco, beleza, tá cansadão o Carlinhos, tá igual o Jussão lateral direito. É verdade. É ele que tá fazendo esse ronco. É ele. Tá cansado. O cachimbo caiu, foi. Ele acorda cedo, gente. É. Que hora você chega na difusora, Carlinhos? 1 hora. 5 horas da manhã. Carlinhos, o amigo do Neguinho, prático que viaja pro Rio Negro. Olha o reloginho da difusora. Na capital do Amazonas, 21 horas, 43 minutos. Tempo de jogo na colina. Passados exatamente
40. Quarentinha na primeira parte do espetáculo. E no placar do campeonato amazonense, confira só comigo, torcedor. Nacional. Tem um, a Lambaia número 5, cobrando falta magistral. Holanda. Em 0. No pique da difusora, na maior audiência no rádio esportivo brasileiro. Lembrando que no primeiro jogo, o Galo da Praça da Saudade venceu a equipe do Manaus, do Igor Cearense, por 2-0. Uma falta em favor da equipe do Leão da Vila Municipal, pelo lado direito, do lado esquerdo do campo. Vem por ali o jogador número 7, que é o Yuri, é o Alexandre, por dentro para Romarinho. Vem agora com o Petro, o Petro está lá por dentro. O Thiago Bastos pediu bola, ele não deu, vem com o Petro, Petro domina. Agora sim, abre pelo lado esquerdo do campo, com o Thiago Bastos. A bola vem com o Alexandre, Alexandre para Thiago, para Petro, Petro domina. Na entrada da grande área, vai queimar, aparece por ali, jogada perigosa, mas pode parar, não está valendo mais nada. O Romarinho está Carlos, na banheira. Olha, na verdade, o assistente aqui não deu não. O venezuelano foi lá e caprichou, e marcou, viu, Carlos? É, o venezuelano tá bem no jogo, bem marcado. E agora uma falta em favor da equipe do Holanda na marca de 41 minutos. Essa primeira etapa aí do Josimar Miranda detonando o toque esperto eletrônico da difusora. Olha o Jussan, se manda vai embora. Ele deu uma paradinha, começa a bola ali com o Chicão. Chicão pega, domina. Jussan falou, vai virando pra lá, não bota aqui não. Mas antigamente era assim, né? Era Zezinho. Olha, faz uma jogada desse lado, faz lá com o carrinho do outro lado, né? Dá uma descanso. É, né? Dá uma descanso. É assim, né? Pra respirar. Olha quem tá mandando um abraço pra você. Não é o Eliel, aquele árbitro? Não, esse aí é o Diniz. Diniz, meu amigo Diniz. Isso, mandando um abraço. Tá paquerando? Tá paquerando, mandando um abraço. Agradecendo a todos nós pelo apoio ao futebol amazonense. Aquele abração, Diniz. Grande árbitro do nosso futebol. José Diniz. Oi, Edson. José Diniz. Verdade. José Duarte Diniz. Aí é Edson Santos, o bom baiano. Olha a equipe do Holanda, vem na marca de 42 minutos. A bola foi atravessada ali, recupera ali Thiago Bastos, a bola vem com Romarinho, vem com Júnior, Bolt pega, domina, a bola vem com Thiago Bastante. Lá vai de novo. Entrou na área, jogada perigosa, apontou, atirou, deu pra trás. Não dá pra entender esse atacante do Nassa. Tem que levantar a cabeça e ver onde é que o jogador tá. Mas olha, o Nassa dá uma de teimoso aqui pelo lado do campo. Ele vem com o Romarinho. Romarinho pega, domina. Tá na dele. Ele puxa pra canetinha esquerda. Ele pinga na área. Jogada perigosa. Sai da meta o goleiro Douglas. E não dá rebote, Edson. É, o Jefferson fez um esforço tremendo. Mas tocou na bola. Foi fraco o goleiro. Já jogou a bola lá na frente no placar da Kaiser. O Nassa vence 1-0. Olha, rapaz, tô vendo aqui no celular do Zezinho, o filho do Ailton Melo, o Giovanni Cabrini, tá um homenzinho, tá um rapaz, hein? Vê esse o tempo passa. Aliás, onde o Juritizinho, viu, Carlos? Onde o Juritizinho passou aqui, mas não deixou rastro. Juriti novo, e eu lembro que naquela época o Ailton trazia farinha para vender em Manaus. Lá de Juriti Novo. Hoje ficou em trazer um jacaré há mais de 2 anos, não chega com esse jacaré aqui. Eu acho que ele vai trazer o pirarucu. Açu! Um abraço, portanto, Ailton Melo de Lima. Olha, é bom falar que esse jacaré é de Viveiro. Ó, tem de Tinga e Açu, né, Júlio? Qual é o melhor, Júlio? Não, é de Viveiro, porque. É de Viveiro. Quer dizer que o Júlio é bom de jacaré? Sendo de Viveiro, ele pode trazer. Se não for de Viveiro, ele pode ser preso. Eu não quero meu colega preso. Ele prometeu pro Ismael Moura, até hoje não chegou. Olha, rapaz, olha, o Holanda vem trabalhando, jogada perigosa, apontou, atirou, defendeu o goleiro. Na marca de 44, quase que saiu, empata o jogo, Júlio. Quase, quase, ele, o centroavante Marinho, adentrou a grande área, ganhou da zaga e mandou um petardo, a bola bateu no joelho do goleiro Alexandre e foi para a linha de fundo, escanteio pelo setor direito do ataque do Holanda. Lá vem o canhotinho, levanta essa bola, vem com perigo, pinga na área da equipe do Holanda, e jogada perigosa, olha a confusão, atenção, ficou para Paulinho, apontou, espalma o goleiro, é outro escanteio no final do jogo, no primeiro tempo,
O Holanda resolveu jogar, Júlio. Sem querer, querendo. Camisa número 8, Paulinho. Depois de uma rebatida, a bola veio com efeito quase goleiro. Vem com o Jussan. Jussan levanta com perigo, cabeceou, apontou, atirou na trave e entrou. E gol! Número 9. O Holanda resolveu matar o Leão da Vila Municipal no final do primeiro tempo. A rede balança, o placar avança na marca. 45 minutos na primeira parte do espetáculo. Está empatado o jogo. Quando o trilo apita, Holanda empatou. Marinho, número 9. 1-1 é o placar, Júlio. Aí, portanto... Ô, Carlos. Vai. Ô, Marinho. Foi aquilo ali, Marinho? Ah, acho que ele tava no lugar que ele devia estar, né? Se travou, ele tem que estar ali na área, esperando uma oportunidade. Ele tinha dado duas cabeçadas, um chute, errou um domínio. Sabia que era que tivesse uma oportunidade que ele ia fazer. Vai lá, meu caro Júlio Brasil. Vai, Júlio. É, não tem... É, meu amigo... Infelizmente, já sei, viu, Júlio? Futebol tem dessas coisas, né? Goleirão Alexandre foi surpreendido por essa bola traiçoeira. Uma bola traiçoeira que realmente fez com que ela batesse no travessão e voltasse limpa para o jogador, Júlio, o centroavante Marinho. Que não teve trabalho e empatou o jogo. Jogadores do Nacional se recolheram rapidamente, não sobrou ninguém aqui para nós entrevistarmos. O jogo de arbitragem agora é literalmente escoltado pela polícia de choque, descendo aqui as escadarias que dão acesso ao camarim do árbitro. Né? Vamos lá, Edson. Bom, Ney, aliás, fazia tanto tempo que eu não vi o Ney. A última vez que eu vi o Ney jogar, quando ele atuava pelo Sul América aqui naquela antiga colina. E esse jogo aí, mais um jogo que começou o Nacional arrasador, mas depois aí vocês equilibraram a situação e no finalzinho empatou. Com certeza, mano. É um jogo atípico, né? Toda vontade a gente entrou também, determinação, só que fugiu um pouco da marcação do que o professor Sidney pediu, né? Então eles prevaleceram ali um pouco no meio, mas depois a gente começou a tocar um pouco mais a bola, a posse de bola, e eles começaram também a correr um pouquinho mais errado, né? Então a marcação tática, e quando encaixou, nosso time melhorou. Então a gente agora vai preparar para o segundo tempo aí, ver se faz mais um golzinho aí para sair com esse 2-1 com a vitória aí. Aí, o zagueirão meio, meu caro Júlio Brasil. Tem a máxima do futebol que quem não faz, leva, e mais uma vez... O Nacional comprova essa máxima do futebol, né? Teve várias oportunidades para ampliar o marcador e foi surpreendido já no final deste primeiro tempo pelo um gol do centroavante Marinho, que estava tentando a todo custo o empate. Ele foi favorável já no final do primeiro tempo. Portanto, final de primeiro tempo aqui no Alto da Colina, Campeonato Amazonense, Nacional 1, Holanda também 1, não é? É verdade, e de 20 às 21 horas na difusora tem Jurandir Vieira. Olha o Nassa dando uma de teimoso aqui pelo lado esquerdo do campo, vem com o Thiago Bastos, domina, demora um pouco, ainda Thiago, que tem a camisa número 3, dá uma recuada, é pro zagueirão que é Jefferson Siqueira, ele puxa pra canetinha esquerda, ele vem conduzindo essa bola redondinha, no espaço vazio, se manda, vai embora, o Thiago pela ponta esquerda, vai pra cima da marcação, tá na dele, e deu um pouco mais atrás pro Júnior Bolt, saiu por ali, porque o Júnior não quer brincadeira não, seu xará, hein, Júlio? Que nem eu, não quer brincadeira, colocou a bola pela linha de lado, arremesso que pertence à equipe do Nacional, que vai empatando em 1-1 com a Holanda. E vem trabalhando a equipe do Nassa, vem por ali, pega, domina, é o Romarinho no espaço vazio para Júnior Bolt, entrega para Thiago Barço pelo lado esquerdo do campo, 1-1 é o placar aqui na colina, e vem trabalhando agora, e deu de calcanhar. E que calcanhar foi esse, Júlio? Isso aí, rapaz, é calcanhar de caranguejo. E
E olha a equipe do Holanda, vem trabalhando ali com o Paulinho. Paulinho abre pelo lado esquerdo do campo, se manda, vai embora o Sidney, tá na dele, no espaço vazio, jogada perigosa com o Ivan, lá pela ponta esquerda, ele vai fazer o cruzamento, lá vem por ali, aparece o Wagner, afasta essa bola, e volta para Sidney, pelo lado esquerdo do campo, toca a figurinha por ali, e com Anthony, Anthony abre aqui pelo lado direito, e com Jussan, Jussan aparece essa bola no peito, escorrega no gramado, entrega aqui pela ponta direita, pode parar, é falta! Edson, a falta cometida pelo jogador do Holanda e o jogador zagueirão, o zagueirão da equipe do Nacional, não, já deixou aí para o número 15, o Thiago Bastos, já cobrou, Carlos. Olha o relógio da difusora. E agora o Marinho, o tanque, tinha tudo para marcar o gol da virada, hein, Edson? Olha, essa história de dizer que ele não esperava, esperava assim. Se precipitou, Carlos, tinha grande chance de virar o placar. Agora todos os jogadores da Holanda não para o aquecimento. Tempo de jogo na colina. Passado exatamente 5 minutos na primeira parte do espetáculo e no placar do Campeonato Amazonense, confira só comigo, torcedor. Nacional tem um, Alan Bahia, número 5, cobrando falta. Holanda! O Holanda também tem um, Marinho, número 9, o tanque. Meu nome é Gay. No pique da difusora, na maldita, no rádio esportivo brasileiro, vem o Holanda, vai pra cima com o Jussan, faz o cruzamento, ela vem viajando por ali, sobe de cabeça, vai sobrar pra cima, na pontua, tirou, pá! Bola do gol, Edson! Mais outro chute, presença marcante do ala esquerda da equipe do Holanda, o jogador Sidney, ele vem com tudo, e com firmeza ele chutou forte, a bola se perdeu para a linha de fundo. Eu vou dizer uma coisa, viu, Carlos? Tá dando domingada aqui a zaga do Nacional, hein? E só da Holanda no começo do segundo tempo. Olha a equipe do Nassa dando uma de teimoso. O Júnior Bolt foi puxado, Júlio. Literalmente, juiz em cima do lance, marcou a infração do camisa número 5, Júlio. E olha a cobrança da falta em favor da equipe do Nassa. Vai o camisa número 10, Romarinho, para a cobrança. Romarinho, canetinha esquerda, toca rapidamente para Alan Bahia. Alan Bahia abre e pelo lado direito ali com o Wagner, já está no campo adversário. Entrega para Romarinho, abriu na direita para ninguém. E vem aparando por ali o jogador da equipe do Holanda, o Júlio. Faz o lançamento na frente, sobe de cabeça tirando dali o Wagner. Volta para o Holanda, a bola é da equipe do Nassa com o Alan Bahia, se manda, vai embora, ele pede a movimentação com Jefferson, entregou para Romarinho na entrada da grande área, vai marcar o Nassa, apontou, atirou, afasta a zaga, volta para Romarinho, na entrada da área, apontou, atirou, para fora do gol, Júlio. Romarinho recebeu uma recuada do camisa número 8, Alexandro, de perna esquerda, Romarinho tentava o canto alto direito do goleiro Douglas, mas isolou, não levou perigo algum. É o próprio Douglas, goleiro do Holanda, na cobrança no placar. Kaiser, está escrito aqui no alto da colina, Campeonato Amazonense, segunda rodada, Nacional tem um, Holanda também. Troca, troca no Leão da Vila Municipal, tem câmbio, Romarinho foi embora. É, meu amigo, passei batido. Romarinho foi embora e entrou 19, Diego Soares. Diego Soares, anota aí, Júlio. E olha a equipe do Holanda, vem trabalhando ali com Paulinho. Paulinho pega, domina pelo lado esquerdo do campo. Lá vem Paulinho, adiantou demais. Olha onde agora essa bola, será que volta? Hein, Edson? Já pegaram lá em cima. Aliás, o guarda, viu? Até o vigilante, meu amigo, tá pegando a bola errada do Nacional. Porque se ela passa lá pra rua, já seria fatal. Já era. Perdi muitas bolas aqui na colina, naquela antiga colina, no Peladão. Agora é lateral em favor da equipe do Leão da Vila Municipal, pelo lado direito do campo. E vai Peter para a cobrança. Olha o relógio da difusora. 22 horas 13 minutos na capital do Amazonas. Tempo de jogo na
masculina. Passados jogados exatamente 10 minutos na segunda parte do espetáculo. E no placar do Campeonato Amazonense, confira, confira só comigo, torcedor. Nacional tem 1, Alan Bahia número 5 cobrando falta. Holanda tem 1, Marinho número 9 o tanque. Difusora. Tá todo mundo vindo. E vem trabalhando o Nasa, dando uma de teimoso pelo lado esquerdo com o Thiago Bart, entrega essa bola na frente e pro Diego, lá vem Diego, a bola vem por baixo da equipe do Holanda, vem trabalhando ali com o Paulinho pega, domina, tá na dele, ele vê, ele pede a movimentação do Marinho, a bola sobra aqui com o Jussan pelo lado direito do campo, lá vem Jussan, pega, domina, entrega por aqui pro camisa 11, que é o Kelvin, pra cima da marcação, veio por baixo ali o Júnior Bolt, mas essa bola é do Chicão do Holanda, que entrega pro Ney. Ney, experiente Ney, que jogou pelo Galo também, pelo Sul-América, e vem trabalhando Sidney, Sidney pega, domina, ali pelo lado esquerdo, recupera para a equipe do Nasso Peter, não quer brincadeira, começa ali na zaga com Wagner, Wagner pega, domina com a perna direita, entrega aqui na quarta zaga, é para Jefferson Siqueira, se manda, vai embora com a canetinha esquerda, e vem trabalhando agora com um jogador que é o Diego, Diego pega, domina, para Thiago Bastos, a bola vem aqui na marcação, e para o Alexandro, Alexandro pega, domina, tá na dele, incrementa a jogada, bola que sobe, que desce, sobra na zaga da equipe do Holanda, não quer brincadeira nenhuma, despacha essa bola, vem agora na cabeça do Marinho, Marinho entrega pra Paulinho, Paulinho abre pelo lado esquerdo do campo, e vem conduzindo por ali o Sidney, abriu um pouquinho o Johan pela ponta esquerda, lá vem o Sidney devagarinho, ele vem trabalhando essa bola, tá na dele, toca redondinho ali por Johan pelo lado esquerdo, um a um pra cá, se manda, vai embora, ele deixou o Peter, vai, deu, vai, falta! O venezuelano não deu essa falta, hein, Edson? E tiro de retorno para a equipe do Leão da Vila Municipal, vai para a cobrança por ali, Alexandre Azizi. Algum detalhe aí, Zezinho? Perceba que o Paulinho, número 8, ele acompanha o Alan Bahia para onde ele vai agora. Então descobriram que o jogo do Nacional é com o Alan Bahia e a marcação em cima agora. E é verdade, o Paulinho está dizendo assim, Alan Bahia, você vai respirar o ar que eu respirar. Também colou, né, Zezinho? Colou. Aí o futebol nacional caiu. Por isso que se diz, o treinador está tentando colocar o Diego para ver se dá mais um outro movimento no meio campo. Na alegria do gol Kaiser, na comemoração da vitória Kaiser, em todos os momentos da vida Kaiser, sempre gostosa. E olha lá o Paulinho em cima do Alan Bahia, a bola vem com o lado direito do campo ali com o Wagner, e Wagner puxa com a perna direita, ele estica essa bola, vem trabalhando agora com o Alexandre, que abre pelo lado direito com o Peter, olha o Júnior Bolt, vai pela ponta direita, ele vai conduzindo, vem no bico da grande área, vai fazer o cruzamento, ele faz o cruzamento com perigo, afasta de qualquer maneira esse Chicão de cabeça, e bola que sobra, que desce, vai ficar aqui com o Kelvin, Kelvin pega, domina, opa, pode parar, é falta pro Holanda, e já quer rapidez na cobrança, Júlio? Quer rapidez e tem gente de sangue novo, camisa número 7 sai no Nacional, para o Yuri, sai para a entrada do Jefferson, Jefferson, camisa número 16. Entra o 16, né? 16. É o Hugo. Hugo entra e quem saiu, Júlio? Rapaz, quem saiu foi o 7, Yuri. Ah, o Yuri foi embora para a entrada do número 16. Hugo na equipe do Leão da Vila é Municipal. É a segunda modificação. Olha a equipe do Holanda, jogada perigosa, vai sair da meta o goleiro. Opa! Segurou e não deu rebote dentro da grande área. Na alegria do gol Kaiser, na comemoração da vitória Kaiser. Kaiser sempre gostosa. Olha o Nasa dando uma de teimoso, vai se mandando por ali. O Hugo despacha essa bola na frente, é para Júnior Bolt, vai para cima da marcação. Entrou na área, na entrada da área, ele entrega por ali. E com o jogador que é o Hugo, a bola vem agora com o Alexandre da equipe do Nasa. Tudo na entrada da grande área, volta para a equipe do Holanda, a bola volta, essa bola para a equipe do Nasa, é Wagner, entrega é para Diego, Diego domina no espaço vazio, é para Jefferson, centroavante, a bola saiu não, ficou ali com o Paulinho, Paulinho despacha essa bola, não quer brincadeira, agora é lateral em favor da equipe do Leão da Vila Municipal, é lá pelo lado direito do campo, vai para a cobrança por ali,
o jogador da equipe lateral em favor da equipe do Holanda. A bola bateu na a disputa de bola entre o Sidney, o jogador nacionalino, bateu no último, bola piradinha de lado, é o próprio Sidney na cobrança no placar. Kaiser vai dando Nacional e Holanda 1-1. É verdade, e seguindo a programação da Rádio Difusora, programa do Raidi Rebelo de 21 às 22 horas, pra você na Difusora. Olha o reloginho da Difusora. 22 horas e 20 minutos na capital do Amazonas. Tempo de jogo na colina. Passados jogados exatamente 15 minutos na segunda parte do espetáculo. E no placar da Kaiser, confira só comigo, torcedor. Nacional! Tem um, Alan Bahia, número 5, cobrando falta. Holanda! Holanda tem um, Marinho, número 9, o tanque. Meu nome é dele. Carlos Martins. É do pique da Difusora, na maior audiência no rádio esportivo brasileiro. Olha o Holanda dando uma de teimoso. Um momentinho, Zezinho, mas pode falar agora. Fala, Zé. Amazonas e Daniel Salles, aumentando a nossa audiência. Que beleza, todo mundo ligado na Difusora. Obrigado pelo carinho, obrigado pela paquera. Um abraço também para o meu amigo empresário Leôndidas Pacheco. Ajudou muito o Princesa dos Solimões, o Leôndidas. E agora resolveu tomar conta da sua empresa lá no Santa Intelvina, a Jaxi. E eu vou lá, Leônidas, pegar lá papel higiênico, papel toalha, saco pra lixo. Vou pegar tudo com meu amigo Leônidas Pacheco. É verdade. Olha, essa bola vem viajando aqui pela ponta esquerda do Nassa. É com o jogador que é Diego. Diego pega, domina, vai pra Di, pra cima é da marcação. A bola vem agora ali, vem com o Lucas. Lucas entrega pro lado, é o Hugo. E pro Peter, ele cabeceia. Atenção, sai o goleiro catando borboleta. Mas a bola quase o Nassa. Quase o Nassa faz o segundo, Júlio. É, Jefferson vinha com o cabeceio certeiro. Saída providencial do goleiro Douglas, que afastou o perigo. Mas o Nacional aperta, ganha. Um arremesso lateral pelo setor esquerdo do seu ataque, já cobrado no placar 1. É 16 minutos. Daqui a pouquinho, mais uma palhinha do Zezinho. Agora, Zezinho, faça mais uma leitura do espetáculo 1. Fala, Zé! Momento difícil para o Nacional, que começou muito bem o primeiro tempo, dominando, poderia ter feito 2-0 e está numa situação bem cômoda. Descobriram que aonde sai a jogada do Nacional é com o veterano Alan Bahia. O Paulinho começou a marcar, o Nacional tem dificuldades em sair, em receber aquela bola da defesa, sair para o meio campo. As mudanças do treinador Arthur Bernardes ainda não deu certo, ainda não deu uma situação que o futebol requer, posse de bola. Incrível, mas o Holanda tem maior posse de bola nesse momento, o Carlos. Por isso, está levando mais perigo como agora. E é verdade. Olha o Holanda com o Sidney, faz o cruzamento da esquerda, jogada perigosa. Basta, Wagner. Sobe por aqui também o Johan da equipe do Holanda aqui pelo lado direito do campo. Ele está na dele, incrementa a jogada. É o Anthony. Anthony pega, domina, entrega essa bola um pouco mais atrás. Agora é pro Júlio. A bola vem com o Anthony. Anthony caiu por ali. A bola é do Nassa. E vem ali com o zagueirão Jefferson. Entrega pro centroavante. E Jefferson, atacante, e vai pela ponta esquerda com o Alexandre. Lá vem Alexandre no espaço vazio. Se manda o zagueirão. Tirando o Chima. Pode parar. Pode parar, ele está na banheira, Júlio. Bandeira, em completo impedimento, ataque nacionalino, bem empilhado pela bandeirinha. Olha aí, troca no Holanda, Edson. Número 15 está entrando, Edson. E vai sair o Júlio, conterrâneo do Júlio Brasil. Ele vem saindo devagar. Devagarinho. Deve estar cansado, meu chapa. É verdade. Eu acho que esse aí é o Rafael, tá? Eu conheço esse garoto, você veio do Iranduba. O 15? É. O Maxi. É o Maxi? É o Maxi. Parece muito com o Rafael do Iranduba. Aí, portanto, Maxi número 15 na equipe do Holanda. É a primeira alteração na equipe do Holanda, não? É a primeira alteração na equipe do Holanda.
O Holanda se manda, vem embora, vem Max, entrega para Marinho. Opa! Atenção, vai marcar o Holanda, mas a bola já é do Nassa. É, vem por ali, Alexandro. Alexandro pega, domina, entrega por ali, vem trabalhando agora com o jogador que é o Diego, pelo lado esquerdo com o Thiago. Basta, a bola volta com o Diego novamente, tá na dele, incrementa a jogada, toca rapidamente essa bola, vem ali com Jefferson Siqueira, voltou por ali o Hugo para fazer essa jogada. Nacional meio perdido no jogo e o Holanda mostrando que é uma equipezinha encardida, hein, Zezinho? É verdade, você não mata o adversário, né? Deixa ele respirar, agora tá dando sufoco toda hora, Carlos. E é verdade, olha a equipe do Holanda, vem, pintou o primeiro, pintou o segundo pra Max. Pra quem, Max? Pra quem? Não passou ninguém, ele deu pra ninguém, Edson. Olha o relógio da difusora! 22 horas 25 minutos! Tempo de jogo na colina! Passados jogados exatamente 20 minutos na segunda parte do espetáculo. E no placar da colina, confira só comigo, torcedor. Nacional! O Nacional tem um. A Lampaia número 5. Holanda! O Holanda tem um. Marinho número 9. Difusora. Tá todo mundo vindo. Diga lá, Júlio Brasil. A classificação prévia aqui, faltando computar os gols marcados, mas temos Rio Negro com 2 jogos, 6 pontos ganhos. Nacional com 2 jogos também vai fazendo 4 pontos. O Fast Clube com 1 jogo tem 3 pontos. O Princesa com 1 jogo tem 3 pontos. O Penarol de Taquatiara com 2 jogos tem 3 pontos. Agora, quem não fez nada até agora? Holanda em 6º, 7º o Manaus e em 8º São Raimundo. Portanto, esses 3 fortíssimos a candidatos à Série B do próximo ano. Voltando para rapaz, pânico com esse retorno meu aqui embaixo, meu amigo. Eu estava observando, que eu acho que o cara estava me chamando muito. É muita calma nessa hora. É, aí eu não queria subir para a cabine para pegar um outro retorno, o meu voltou a funcionar. Beleza. E pilha nova, hein? De pilha nova, Jussan saindo na maca. Será se ele volta, Júlio? Eu acredito que não, que já tem gente ali no aquecimento para assinar súmula. Aí, portanto, Jussan saindo machucado na equipe do Holanda, na alegria do gol Kaiser, na comemoração da vitória Kaiser, em todos os momentos da vida Kaiser, sempre gostosa. E prosseguindo aqui a votação, voltou Jussan, e vem a equipe do Nasa, tira de qualquer maneira, vem com Max, a equipe do Holanda, vem com Sidney por ali, toca essa bola rapidamente para Chicão, volta um pouco mais atrás essa bola, vem Chicão trabalhando, era o Ney, devolve para Chicão, a bola vem com o Paulinho agora da equipe do Holanda, entrega na beirada do campo para Jussan. Lá vem Jussan, toca rapidamente essa bola para Paulinho. Paulinho tem a marcação do Alan Bahia. A bola vem na zaga com Ney. Lá vem o experiente Ney pelo lado esquerdo da sua zaga. Ele vem conduzindo, vem por ali. Paulinho bem curtinho, não, ele não quer brincadeira. Vai recuar pro goleirão. Dobra da equipe do Holanda. O Nacional tá olhando o Holanda jogar, Carlos. É verdade, você confere também a partir das 22 horas até meia-noite, Eliane Menezes pela difusora. Olha o Nassa dando uma de teimoso, vem com o Diego, abre pelo lado esquerdo, e com o Diego Barço, vem com o zagueirão, e que é o Júnior Jefferson Siqueira, entrega na zaga central ali na meia-lua para Wagner, e Wagner domina, 1-1 é o placar na colina, e vem a bola com o jogador que é Diego, entrega para Lambaia, Lambaia abre pelo lado esquerdo do campo, e para Thiago Barço entrega para Diego, lá pela ponta esquerda, chega primeiro Paulinho, jogada perigosa, vai marcar, aparece no meio do caminho, é por ali o Ney, e volta para a equipe do Nassa, é com Hugo, aparece o Ney, recupera para a equipe do Holanda, a bola vem com o Max pela ponta esquerda, se manda, vai embora, tá na dele, pra cima da marcação, fintou o primeiro, no espaço vazio, vai entrar na área, atenção, jogada perigosa, ponta, passa pelo Marinho, e se perde pela linha de fundo, quase o Marinho de novo, Edson. E, Johan, ele teve tudo
para deixar o Marinho caprichar. Só que o Marinho não caprichou, se esticou todinho, ele e junto dele o goleiro da equipe do Nacional, Alexandre. Portanto, está sendo atendido, vai ser atendido agora com trinque. Então, isso aí que aconteceu com o jogador, mas desperdiçou a grande oportunidade, Johan, por parte da equipe do Holanda, Carlos. Edson, me confirma o número 20 do Nacional aí na sua relação, já que a lanteria do Zico saiu. Isso. Quem saiu, Júlio? 5, Alan Bahia. Então eu vou anotar aqui, meu amigo. Jack Chan está com a 20. Você viu o que aconteceu? Marcaram em cima o Alan, ele estourou. Acabou o time dele. Acabou o time e ao mesmo tempo acabou o gás dele. Olha o relógio da difusora. Na capital do Amazonas, 20 horas 30 minutos. Tempo de jogo na colina. Passados jogados exatamente 25 minutos na segunda parte do espetáculo. E no placar do campeonato amazonense, confira só comigo, torcedor. Nacional. Tem um, Alan Bahia, número 5, cobrando falta. Holanda. Tem um, Marinho, número 9. Carlos Martins. No pique da difusora, na maior audiência no rádio esportivo brasileiro. O Holanda já merecia o segundo gol, Zezinho? Fala, Zé. De sobra, né? Tá sobrando dentro de campo. Nacional completamente perdido. Olha, jogar. E de novo. De novo, Holanda em cima. Quase, quase, eu acho que... Será que a parte física do Nacional também já foi pro Belelé? Ficou lá na Vila Municipal. Eu não queria acreditar muito que é um time que treina constantemente. Desde janeiro. Mas parece que o gás foi embora, né? E olha o escanteio cobrado por Johan, vem com perigo, atenção, cabeceou Marinho. Afasta a zaga, é outro escanteio. É Kelvin na cobrança, ele lá pela ponta esquerda. Ô, Carlos... Vai, Júlio. Tô dizendo aqui atrás, se apertar, confessa. Com certeza. E olha o escanteio cobrado pro Kelvin lá pela ponta esquerda, canetinha esquerda. Ele vai levantar, a bola vem com perigo. Atenção, jogada perigosa, apontou, é gol! Marinho de cabeça. Holanda. O goleador, número 9, ele tem cheiro de gol. A rede balança, o placar avança na marca. 26 minutos do segundo tempo. Olha o vira-vira na colina. Marinho de cabeça. Holanda 2, Nacional 1. E que... maravilha de gol, Edson! Olha, o zagueirão do Nacional por duas vezes, o Jefferson Siqueira, ele tirou o que já poderia ter acontecido o gol muito antes. Mas nessa agora não deu, porque quando subiu dois, três jogadores do Nacional, subiram três, quatro da equipe da Holanda. E o último a tocar, e foi realmente uma testada violentíssima, que o goleiro Alexandre Aziz não pôde defendê-la. Agora, no placar da Kaiser, vira-vira, 2 para a equipe do Holanda, 1 para o Nacional, Carlos. E o detalhe, Zezinho, que o jogo tem dois tempos, né? Eu acho que o Nacional esqueceu o futebol dele no primeiro tempo. E outra coisa, a torcida já está revoltada no estádio, né? Pequena, mas barulhenta. Rapaz, o futebol é a posse de bola, né? Você percebeu na transmissão do Homem Show que toda hora a bola estava na posse do Holanda. É lógico que a criação das melhores jogadas vai ser do Holanda. E o Nacional vive exclusivamente do futebol da Alan Bahia. É pouco para isso. Os jogadores já estão nervosos, já estão começando a esquecer. A parte do Nacional mais fundamental em todos os campeonatos que disputa é o condicionamento físico. E hoje o condicionamento físico não está ajudando, Carlos. É verdade, é jogar a conta toda na costa do Alan Bahia. Não dá, tem que ter outros jogadores para ajudar o Alan Bahia. Ele é um volante
de muita inteligência, saída de bola, mas ele tem que ter pelo menos dois para ajudar ele nessa jogada. Hein? No jogo amistoso, antes da competição, foi empate entre Holanda e Nacional. E a bola vem com o Nasa, 2-1 para a equipe do Holanda de virada. Olha, o Nasa vai em busca do empate, cruzou por ali, jogada perigosa, apontou, atirou, é gol! Gente, Jefferson goleador número 9 de cabeça, deixaram cruzar, deixaram o Thiago Bastos cruzar, e ele de cabeça empatou o jogo na colina. A rede balança, o placar avança na marca, 28 minutos na segunda parte do espetáculo. Está empatado o jogo. Nacional 2, Holanda 2. E que maravilha de gol, Júlio! Parecia o treino. Ele foi ali de fundo, sem marcação. Fez o cruzamento na pequena área. Surgiu isoladamente, sozinho, de cuca legal. Escolheu o canto alto, esquerdo, goleiro Douglas. Uma jogada indefensável. Gol, gol, gol do Nacional. Agora, Nacional tem 2, Holanda 2. E vem o Nasa, olha essa esticada de bola pro Jefferson, ele vai na cara do gol. Sai o goleiro de cabeça, a bola vem com o Jussan. Jussan Zé pega, domina, tá na dele, opa, dormiu no ponto não, mas recupera por ali. O jogador que é Paulinho, fintou primeiro, tá errado, é falta não, ele deu além da vantagem. Abre pelo lado esquerdo do campo, olha o Holanda, se manda, vai embora, vem com o Sidney. E Sidney entrega essa bola pra Anthony, Anthony deu uma recuada, e vem com o Sidney pra Anthony, recupera por ali. O jogador Jackson, a bola vem agora, opa, pode parar, pode parar, é falta, Edson. A falta aconteceu, o jogador do Holanda está lá na frente estirado e, bom, se vai haver atendimento, o árbitro da partida vai autorizar ou não. E está lá se estirando o jogador com a camisa de número 7, Anthony. É o Anthony sentindo queibra na perna esquerda. Amarelou, né, Júlio? É, o Anthony. Já o companheiro de profissão do jogador do Nacional, dando o primeiro atendimento ali, já que queimbra, não dá para esperar o departamento médico. Tem que ter logo uma ajuda providencial. Já recuperado, juiz da partida pede que o jogador da equipe do Holanda se retire das quatro linhas. Camisa número 7 do Holanda. E o cartão foi para quem, Júlio? Agora que agora, hein? Agora você responde de cabeça baixa. O pessoal lá do meu sítio. Agora, eu agora é que você me pegou pela segunda vez. Hora certa, olha o relógio da difusora. Na capital do Amazonas, 22 horas 35 minutos. Tempo de jogo na colina. Passados exatamente 32 minutos na segunda parte do espetáculo. E no placar do campeonato amazonense, confira só comigo, torcedor. Nacional! O Nacional tem 2. Alan Bahia, número 5. E Jefferson, número 9. Holanda! O Holanda tem 2. 2 de Marinho, número 9. Esta é a Difusora. Marca de 32 minutos. Fabrício Nascimento, é isso? O Nego Lindo. Das 0 horas, 2 horas. Madrugada, Fabrício Nascimento, o Nego Lindo. Que beleza, olha o Nego Lindo aí. Jogo paralisado, Edson. Diz que ele é lindo mesmo. Mas quem é que fez a escolha aí de vocês dois aí? Zezinho Bastos. E o Rui ali caído, já se levantou, viu, cara? Levantou na marca de 33 minutos, Zezinho. Esqueça o Nego Lindo e faça mais uma leitura do espetáculo. Fala, Zé! As duas equipes esqueceram.
estavam vencendo. E agora passaram a jogar no contra-ataque. Então, futebol, para quem está assistindo aqui no estádio, está um futebol muito bacana, muito legal, muito bonito, velocidade, gols que surgem. É justamente porque é um espaço maior, o meio-campo quase não existe, né? Então, o espaço está grande, o espaço está para quem tem a habilidade. E os centroavantes estão aproveitando, né? O Marinho, 2 gols e o Jefferson agora empatando. Portanto, o futebol indefinido entre Nacional e Holanda nesse momento, cara. E tem muito tempo. Bora ver quem tem mais garrafa pra vender. E, Júlio, o Zezu me trouxe aqui a programação todinha dos programas da Difusora e finalizou. Falta um aí das 12 horas. Não, da FM. Falta o... com você. E vem Thiago Bastos, olha o Nasta, vai empatar, entrou na área, apontou, atirou, afasta a zaga, falhou, gol! Não tá valendo nada, Júlio! Incompleto impedimento, camisa número 11, depois dessa pichotada, né? Uma pichotada do zagueiro, camisa número 4, Ney! Ele, a bola bater na sua perna e sobrou aqui para o camisa número 11. E a torcida, Júlio, não se deixasse a bola entrar, seria o gol. Seria gol, mas né? Ele foi completar. E é sempre ele, o Júnior Bolt, perde gol e dá atrapalha. 2-2 é o primeiro. Oi, Edson. Nós estamos anunciando todo mundo, agora tem que anunciar a gente também, né? É verdade. É, o baiano gosta de cobrar. Cobra mesmo, Edson. É, a gente anuncia vice-versa. Tá faltando um aí, né, o Cavalcante. E tem agora também aqui... Edson Melo de madrugada, né? É verdade, de 4 às 5h45. E vem trabalhando o Nasta com Jack Chan. Fica ali com o zagueirão Wagner, despacha essa bola na frente. Olha o relógio da Difusora. Na capital do Amazonas, 22 horas 40 minutos. Tempo de jogo na colina. Passados, jogados, 35 minutos na segunda parte do espetáculo. E no placar do campeonato amazonense, confira só comigo, torcido. Nacional tem 2, Alan Bahia número 5 e Jefferson número 9. Holanda tem 2 de Marinho número 9. Meu nome dele. Carlos Martins. No pique da Difusora e amarelou ali pro Hugo. Número 16, quase ele bate no venezuelano. Só faltou isso, né? Levou amarelo. Eu não sei por que o jogador... Muito amigo. É verdade. E a bola vem com a Holanda ali pelo lado esquerdo do campo. Vem agora com o número 7 aqui, é o Anthony. Anthony joga na zaga com o Chicão. Chicão aparece com a perna direita. Chama o Falou. Depois do clássico pai e filho, o Fast Clube vai mandar todos os seus jogos lá no Carlos Amit na Série D. É verdade. Vamos ver se faz bonito na Série D. Porque já fez feio na Copa Verde, na Copa do Brasil. Afasta dali a zaga da equipe do Nasta e com Jefferson Siqueira, a bola vem e com o Júnior Bolt apara no peito, escorrega no gramado, aparece por ali, Sidney recupera para a equipe, do Holanda lá pelo lado esquerdo, mas a bola ainda é da equipe do Nasta com Jack Chan. É lateral para o Nasta, Edson. É naquele momento que eu estava sem retorno, esse número 16, Hugo, ele tinha entrado no lugar de quem, cara? Fala só essa anotação aqui. O Hugo entrou no lugar do Yuri. Ah, tá legal. E olha o Nasta dando uma de teimoso aqui com o zagueirão, que é o Jefferson Siqueira. A bola vem trabalhando ali com Alexandre, agora no meio com o centroavante, é o Jefferson. A bola volta com o zagueiro, que é o Wagner. Fintou o primeiro, entrega para Diego ali no interior do círculo central, com a perna esquerda. Ele faz o lançamento para Thiago. A bola vai sair por aqui, é lateral em favor da equipe do Holanda aqui pelo lado da sua lateral direita. E o jogador do Holanda desabou. E o juizão quer jogo. Desabou o jogador do Holanda, Júlio. Chicão. Caiu sentindo a perna direita, mas o jogo continua. E agora é falta. Falta e cartão amarelo pro Ney. É. Número 4, Ney discute com o
venezuelano talvez não entenda muito português, mas eu acredito que o Chicão deva ter mandado o mais um cartão, o venezuelano, de volta. Agora o problema é que ele levanta o braço no meio dos dois jogadores para descobrir para quem que ele deu o cartão. Deve ser pro camisa número 11, né? Exatamente. 11, Kelvin. É. Amarelou. E agora uma falta em favor da equipe do Leão da Vila Municipal. 2-2 é o placar aqui na colina. 2-2. Vai autorizar o árbitro. Vai Diego para cobrança, não. Quem cobra por aqui? Quem cobra, Júlio? Daí. Vai com a perna direita. Autoriza o árbitro. Muita gente na área. Levanta o Hugo, jogada perigosa. Afasta dali o Marinho. Afastou o Marinho, Júlio. É, vem ajudar a zaga. Marinho colocou a bola pela linha de fundo. Escanteio pelo setor esquerdo do ataque nacionalino. Thiago Bastos na cobrança. Vai Thiago Bastos na cobrança. O Nasser quer o gol da virada. Levanta, vai com perigo. Atenção, jogada perigosa. Sai saqueando o goleiro. É, Douglas tira de cabeça dali o Max. Vai ficar, opa. A bola vem com o Peter. Peter domina essa bola. Deu uma recuada. Caiu o goleiro. Douglas, nessa jogada onde ele entrou de munhecaço, se contorcendo em dores ali, deve ter batido o braço esquerdo. Na queda ele bateu o ombro esquerdo. Departamento médico da equipe do Holanda já acionado. Os jogadores aproveitam para ir à beira do gramado, tomar aquele líquido precioso, já que estão bastante exaustos. É verdade. E esse refletor aqui em frente da cabine de rádio tem muita lâmpada queimada, hein, Júlio? Tem. Vamos chamar aí a Eletrobras. E do outro lado, tem também? Ô, Carlos. Oi. É só o tempo do jogo aí? Tempo de jogo 39. Bom, 39. O goleiro que me pediu, né? Transmitir pra ele, 39. Olha o relógio da difusora. Na capital do Amazonas, 22:45. Tempo de jogo na colina. Passado jogado, 40 na segunda parte do espetáculo. E no placar da colina, confira só comigo, torcedor. Nacional! Tem dois, Alan Bahia, número 5. E Jefferson, o centroavante da camisa, número 9. Holanda tem dois. Marinho Tanque, número 9. Esta é a Difusora. 41 minutos, faltam 5 minutos. Ô, Carlos. Tempo regulamentar, chamou para o... O problema é que o treinador da equipe do Nacional tem uns corneteiros ali em cima, aqueles corneteiros de plantão da torcida do Nacional ficam ali em cima infernizando a cabeça do técnico, zoando barbaridade. Aí o cara não se concentra, faz substituições erradas. E tem mais. Lá no Nacional, quando não tem resultado, é pressão, menino. É uma meia dúzia, mas faz um barulho danado. E olha o Nasser dando uma de teimoso pelo lado esquerdo do campo com o Thiago Bastos. Thiago Bastos, domingo no espaço vazio para Jack Chan. Entrou na área, cruzou, vai marcar o Nasser. Atenção, apontou, perto, apontou, atirou. Afasta a zaga. Deter ficou na cara do gol, Júlio. É, Jack Chan fez o cruzamento, a bola passou por toda a extensão. A zaga tirou na última hora um chutaço do Peter. De endereço certo, mas a bola bateu no pé do jogador da equipe do Holanda e foi para a linha de fundo. Escanteio já cobrado. Agora sim, uma infração que não é a longa distância, ali próximo ao bico esquerdo da grande área da equipe do Holanda. Jogador nacionalino já se levantando, contagem dos passos regulamentares. Juiz pede que o jogador do Nacional preste atenção quando ele autorizar com o apito dele. Agora sim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elementos da formação de barragem. A emoção é contigo, Carlão. E é verdade, detona aí, Josimar. 43 minutos. Tem por ali o Diego e também o Hugo. 1, 2, 3, 4, 5 jogadores na parede humana. Canto de lá tá aberto. Autoriza o árbitro, vai Diego, não deixou pra Hugo. Pé na direita, apontou, atirou. Defendeu o goleiro.
defendeu com segurança e não deu rebote, Júlio. É, mas quem ia entregando o ouro era a barreira, né? Que abriu e a bola passou e o Douglas foi lá, agachou-se e afastou o perigo no placar, permanece. Nacional tem dois, Holanda também. E olha a programação da Difusora M, é Fica Volcante. Aí sim. Essas 12. Pra mais demais. Resenhaço, show de bola Difusora de 12 às 13, Júlio. É pra chorar. E o Zezinho falou pra você ligar, pra você participar mais. Aí sim, lógico, né, amigo? É. Todos os dias. Alô, Júlio. E aí, Zezinho? Mandando um abraço, Ângelo Rocha, aumentando a... E o Pellegrini. Alô, Pellegrini, obrigado pela carinha. Opa, lá vai o Nasa, entrou na área, Jefferson, apontou, atirou, defendeu o goleiro! E defendeu o goleiro! Defendeu o Jefferson, entrou sozinho, sozinho! Com a ajuda da bandeira, o ataque nacionalino não aproveitou, né, meu amigo? Se não fosse a saída providencial do Douglas e a chegada do Chicão, que tirou o bombom da boca do Jefferson. Ele tinha tudo, só ele e o goleiro. E o Douglas, Júlio, tá caído. Caiu, ele fez um defesaço. E o Holanda não colocava a bola pra fora, gente. Meu amigo, aí não tem condições, né, meu amigo? Falta de prestar atenção. Departamento médico agora acionado. Mais uma vez, o goleiro, vou te contar, nessas duas jogadas, ele vai chegar todo doído em casa. Eu quero saber o que, que o Júnior Bolt foi reclamar lá com o assistente lá. Tem que reclamar, é do Jefferson, centroavante. Não, ele foi reclamar porque que ela não cobrou impedimento do ataque do Nacional. Deixou o Jefferson entrar sozinho, ele recebeu aqui na frente da zaga. Olha quantos minutos, 5 minutos. É, e o Holanda parece que arriou mesmo, né? Arriou. A gravata, hein? E o Nacional tem 5 minutos para fazer o terceiro gol. Tem um técnico que fica aí na arquibancada que diz assim, não termina enquanto não te sair um gol. É verdade. Sabe quem era? Mas 5 minutos? É, meu amigo. Meu nome é Dennis. Eu não posso falar, rapaz. Tem um detalhe. É um passarinho azul do bancada. Eu pensava que ia chegar em casa cedo, o cara me dá 5 minutos. Aí é brincadeira. Agora tem uma coisa, esse empate aí vai deixar a torcida nacional meio duvidosa, hein? Eu acho que não, vai ter a realidade. Nossa, a realidade nacional é essa, gente. Não tem pra onde correr, Edson. Desde o início do trabalho, a equipe tem o seu limite. Está limitado. Entre os quatro ela se classifica. Isso está bem tranquilidade. Você garante isso, Júlio? Garanto sim. Nacional tem time para... Tem tradição, tem camisa, né? Agora Holanda, Manaus, Wilson, Raimundo, que se cuide, né? Paulista número 13, já no time da Laranja. Paulista que teve também uma passagem pelo São Raimundo. É aquele Paulista, né? É, um volante experiente. O Sidney vai fechar ali, né? Vai fechar e vai embora o Jussan, Júlio. É, agora sim, agora camisa número 22, né? Se despede, manda um alô pra você, manda um abraço. Meu amigo. Vai pra casa mais cedo. Senão o último ônibus dele passa às 11h30. Esse campeonato, Carlos, vai ser igual como ano passado. Quem tiver banco, quem tiver melhor preparação física, vai chegar entre os quatro, porque não para. É terça e sábado, não tem paragem, não, cara. Tem time reclamando, hein? Como diz o caboclo, né, Júlio? É terça e sábado direto. É que nem cantiga de grilo. É. E olha a equipe do Holanda, vem trabalhando por ali. Opa, saiu! Saiu! Detona aí, Josimar, 47 minutos, faltam 3 minutos para o encerramento do espetáculo, tem muito jogo, olha a equipe do Holanda vinha trabalhando por aqui, pode parar, é lateral, é falta em favor da equipe do Holanda, houve a falta. Ô Zezinho, confirma aí o jogo entre Fati e Princesa, é lá ou cá? Não, amanhã lá no Carlos Amite, às 20 horas. Então é lá. É, no Carlos Amite, às 20 horas. Encerrando a segunda rodada.
E olha a falta em favor da equipe do Holanda. 2-2 é o placar. Kelvin levanta essa bola, vai viajando. Atenção, jogada perigosa, tirou Wagner. Sobrou ali pra cima na entrada da grande área. Opa, foi aterrado. A bola vem com o Johan, entrou na área. Deu uma recuada agora com o Sidney pela ponta esquerda. No bico da grande área, tá nele. Fez a volta, vai entrar. Atenção, jogada perigosa, foi aterrado. O árbitro não deu nada. Não deu nada, tá valendo tudo isso aí, Edson. MMA, virou pirão. Virou pirão aqui, tá valendo tudo, meu amigo. E também tem um programa na MDLN Menezes. Aí sim. 15:17:30. E ela tem Roberto Carlos também. Também. É louco. 48 minutos, detona aí, Edson. Ou melhor, isso também. 48 minutos, olha o Massa, vai para a grande área, vai marcar, entrou na área, atenção, apontou, atirou, é gol! Jefferson, centroavante da camisa número 9. Ele entrou na área, perna direita, apontou o goleirão. Nada pôde fazer. A rede balança, o placar avança na marca. 49 minutos. Nacional, o Nassa vira. Agora, Nacional 3, Holanda 2. Diga lá, Júlio. É, meu amigo, Thiago Bastos aqui pelo setor esquerdo. Fez a fila, passou por um, por dois. Rasteirinha, mandou para a chegada do centroavante Jefferson, implacável na noite de hoje. Ele mandou para a perna direita e mandou um tirambaço indefensável para o goleiro Douglas. Agora o Nacional passa na frente, tem 3, o Holanda 2. Verdade, olha o Holanda, faz o cruzamento na área, jogada perigosa, sobe por ali, o Marinho defendeu o goleiro. Alexandre Azefrilo apita o árbitro. Está terminado o espetáculo. Nacional 3, Holanda 2. Show de reportagem de Júlio Brasil e Edson Santos. Valeu os 5 minutos, hein? Valeu os 5 minutos, Nacional. No final aí deste tempo regulamentar dado pela arbitragem, consegue a virada. Nacional tem 3. O Holanda saiu com 2, Edson. Ó, os jogadores do Holanda estão chegando por aqui. E difícil agora. Yuri, Yuri, alguém. Aí, valeu o esforço da rapaziada. Venceu já no tempo que o juiz deu de 5 minutos para que vocês pudessem levar os 3 pontos para a vila. Graças a Deus, né? Conseguimos no último minuto fazer o gol. A gente merecia, jogamos melhor. A equipe dele foi de parabéns também. Uma equipe boa, uma equipe forte para dar trabalho no campeonato. E agora já pensando no próximo jogo, que é o clássico contra o Vasco. Aí, um abraço, Yuri, Edson. Bom, eu vou chegando junto aqui. O Marinho, um momento importante, o time do Holanda não segurou. Cara, acho mais importante, a gente mostrou que o Holanda pode evoluir na competição. Você viu o segundo tempo, estivemos na frente no placar, podíamos ter ampliado, podíamos ter conquistado 3 pontos. Acho que pecamos pela imaturidade da nossa equipe, uma equipe jovem, uma equipe que muitos vieram futebol amador, perto na carreira profissional. A gente sabe que isso pesa em certo momento. Mas Peter, a gente vai trabalhar bastante, a gente vai conseguir sair dessa situação, com certeza. Vai lá, meu caro Jorge. Vamos aqui com o Peter. Aí, de volta ao futebol amazonense. Uma vitória difícil, mas merecida. Peter. É verdade, eu acho que nós devemos exaltar a equipe do Holanda, que buscou o jogo a todo momento. Momento algum eles fizeram cera, mas eu acho que o Nacional é tudo na dificuldade, cara. Tem que dedicar pra essa torcida aí que merece. Então, agora é esfriar a cabeça, descansar, que a gente tem um clássico sábado ou domingo, não lembro, pra que a gente possa ir com tudo quanto faz. Aí, já pensando no Fati Clube, o Peter, camisa 2, Edson. Bom, tá aí os torcedores do Nacional jogando líquido pra cima dos jogadores da equipe do Holanda. Agora o Jefferson, ele pediu muita calma aqui os torcedores, meu caro Júlio Brasil, no momento que estava exaltando. Bom, a gente rapidinho aqui, o Paulista,
Aliás, não vou pegar. Bom, é um jogo que vocês deram bobeira já no final. Jogo difícil de entender. É, nosso time no segundo tempo conseguiu segurar a posse de bola deles. Conseguimos começar a criar, né, na partida. Mas infelizmente em detalhes, eu próprio errei ali no último gol deles, não acompanhei o jogador. E por um erro bobo a gente deixou de conseguir um ponto. Ou por outros erros deixamos de conseguir três. Mas agora levantar a cabeça, continuar trabalhando forte, que está só começando. E eu continuo acreditando no nosso time. Tá aí, pro Paulinho, meu caro Júlio. Aqui o Nacional, todos os seus jogadores, comissão técnica, já deram aquele mergulho no vestiário. Nada mais acrescentar à equipe do Nacional. Só dizendo que amanhã temos um jogão de bola entre as equipes que representam o futebol amazonense em competição nacional. Portanto, jogo de alto nível. Forte Clube e Princesa dos Solimões, lá no Carlos Amit, a partir das 20 horas. E você, torcedor, você vai, com certeza, Edson. Bom, aqui mais nada a acrescentar, meu caro Júlio Brasil. Muita gente já se mandando. Júlio, o Baiano, posso dizer a renda e o público? Ah, chegou a renda! O tostão. Público presente, 678. Público pagante, 598. Renda, 7.260. Essa renda é dividida entre os dois mandantes, Holanda e a equipe do Manaus, viu? Boa renda, tira boa despesa, renda. Despesa, 7.000. Nada mal, né? É capaz de ficar uns 2.000 pra cada, não, pra... Já dá pra... Pra aí, né? Dá pra... Robinsburg, amanhã a rapaziada desce lá e compra aquele lanche gostoso. Edson Santos! Que mais, né? Você falou de Novo Hamburgo, né, meu amigo? Muita gente lá na esquina, lá do Eduardo Ribeiro, vou dizer, tem que ir com barriga vazia, viu, seu Júlio? Robinsburg é um lanche que não pode faltar todos os dias pra você que está fazendo aquela dieta. É o Cheeseburger Diet. Muito bem. Mais nada a acrescentar aqui. E com reportagem de campo dele, Júlio Brasil e Edson Santos, o Bom Baiano. Eu vou devolvendo o microfone mais famoso do rádio esportivo de toda a Amazônia Legal, nossos bons amigos da cultura também, para ele, que narrou mais de 90 minutos de emoção, incluindo esses 5 minutos. E eu devolvo para quem? No pique da difusora, voltei! No pique da difusora, na maior audiência no rádio esportivo brasileiro, você conferiu atentamente comentários, reportagens finais de Júlio Brasil e também de Edson Santos. Nacional 3, Holanda 0. E daqui a pouquinho tem os comentários finais de Zezinho Barço no pique da difusora, na maior audiência no rádio esportivo brasileiro. Lembrando que no primeiro jogo, o Galo da Praça Saudade venceu o Manaus por 2-0, mas comenta aí, Zezinho, Nacional 3, Holanda 2, com muita dificuldade. Fala, Zé! Aí você sabe, eu tinha acabado de dizer aos nossos ouvintes que esse campeonato ele vai ser definido tal e qual o ano passado. Quem tiver melhores condições físicas, quem tiver melhores estrutura, tem aquela tendência de chegar entre os quatro melhores. Quando o juiz deu mais 5 minutos, né? Futebol, hoje em dia, cara, não se pode nem dizer que são 90 minutos, né? E alcança, às vezes, até 100 minutos. Quando o juiz deu 5 minutos, a equipe do Holanda estava no limite. E o Nacional, como tinha colocado 3 jogadores, o Nacional treina 2 vezes por dia. O Nacional tem uma estrutura, não tem um plantel ainda em que o torcedor possa confiar que vá ganhar o campeonato. Né? Mas é um time que vai trabalhando, né? Tem um bom treinador, um comando sempre perfeito do Arthur Bernardo. Quando os jogadores entraram no clima do jogo, aí veio aquela superioridade, né? De time grande. Time pequeno, ele está ganhando, em vez de fazer 2-3 e começa a perder os gols. A equipe de mais tradição vai lá e recupera rapidamente, né? Então, o que aconteceu com o Nacional foi tudo isso. Agora, fica uma imagem do Nacional que precisa melhorar. O Arthur está trabalhando todo dia. O campeonato, ele tem, assim, entre 5 equipes, praticamente um equilíbrio. Se você notar bem, é um equilíbrio. Vai um pouco diferenciado entre o Holanda, entre o São Raimundo, entre o Manaus, que não conseguiram nem encaixar no campeonato. Mas essas outras 5 equipes, elas vão ter sempre esse equilíbrio. O Rio Negro hoje, 2-0.
tinha uma dificuldade. Aí começou o segundo tempo, foi desenvolvendo e conseguiu essa vitória de 2-0, né, Carlos, em cima do Manaus. É a mesma coisa o Nacional, só que o Nacional deixa muito a desejar, porque ele já fez uma leitura de quem vai comandar o Nacional, excelente jogador, que chama-se Alan Bahia. Quando a equipe do Holanda percebeu isso, que marcou, o Nacional começou a ter dificuldade. Esses gols que surgiram, quantos aí? Acho que 4, né? No final, e 3 no final, mais ou menos, foi fruto de quê? De duas equipes que não tinha mais posicionamento. Era aquele negócio tipo, vamos lá, eu vou ganhar, eu vou atacar. Todo mundo atacava um espaço enorme, totalmente diferente do esquema tático que você trabalha durante a semana lá nos seus treinamentos. Estava aberto, estava completamente o futebol. Mas, para quem estava assistindo, foi um grande espetáculo, porque houve 5 gols dessa forma. Eu volto com ele, que é o homem show da Difusora. Voltei no pique da Difusora na maior audiência do Rádio Esportivo Brasileiro. Você conferiu atentamente os comentários finais de Zezinho Baixo no pique da Difusora e vamos para o encerramento de mais uma grande jornada esportiva. Lembrando que no primeiro jogo o Galo da Praça da Saudade venceu o Manaus por 2-0, 2 gols do Arthur. E na partida principal, o Nassa de virada no sufoco ganhou do Holanda por 3-2. E 2 gols do Jefferson, número 9, e 1 do Alan Bahia, número 5 de falta. E o do Holanda, 2 do Marinho. Um abraço para a moçada dos transmissores. Vamos para o encerramento de mais uma grande jornada esportiva. Obrigado, Carlinhos, Zezinho, Edson Santos, o Bom Baiano, Júlio Brasil e efeitos especiais no 20º andar do Palácio do Comércio, do meu amigo Josimar Miranda Dali Garoto. Difusora. Que beleza, obrigado pelo carinho, pela audiência e pela preferência. Boa noite, Brasil! ZYH 280, operando em 1180 kHz, Difusora AM. ZYF 273, operando em 4805 kHz, faixa 62,40 metros, ondas tropicais, Rádio Difusora, Manaus, Amazonas, Brasil.